minha moto tá muito baixo, mano, na frente. Nossa, quase não para. Quase não tem freio. O freio da frente, né? O freio da frente que não tem, mano, é bem pouco, né? A sua é bom o freio. Oi? Tá bom. Se ela pegar, mas não vai, acho que não vai pegar.